Espaço VIP continua com muita informação, trazendo atualidades. A gente recebe com muito carinho ele, que é publicitário, especialista em marketing, Daxon Peixoto, que veio com um assunto super atual que a gente vai conversar aqui, não é, Daxon? Seja super bem-vindo mais uma vez no nosso Espaço VIP, esclarecer essas dúvidas dos nossos seguidores, das pessoas que estão acompanhando aí o nosso trabalho. Tudo bem? Tudo ótimo. Mais uma vez, obrigado pelo convite, né, aqui no programa Espaço VIP. Mais uma vez, tirando a dúvida do pessoal de casa. E eu tenho uma honra, né, de estar aqui com vocês. Olha que alegria. Quando a gente fala sobre autoridade na internet, o que que se trata autoridade na internet hoje? Porque a gente tem aí as pessoas que estão, as digitais influencer, várias coisas acontecendo. Eu queria que você pudesse pontuar esse assunto com a gente. Pronto, primeiro a gente vai definindo digital influencer, que vai ficar mais fácil. Sim. Digital influencer, eles têm como objetivo influenciar pessoas para uma determinada ação. Seria um call to action, que a gente chama. São as blogueiras, formadores de opinião, isso, né? Isso, correto. Então, o que é que eles fazem? Eles têm como objetivo influenciar determinadas pessoas, centenas de pessoas, mas não chega a ser uma autoridade. Por quê? Porque elas, digitais influencers, vão direcionar ali para conhecer algo ou vender algo. Então, eles são mais objetivos. E já quem é autoridade na internet, já tem uma ponta assim mais eficaz. De estratégia, de reconhecimento pelo conteúdo que posta. Então, no seu business, no seu segmento, no seu negócio, com certeza, quem é autoridade se sai na frente até mesmo dos digitais influencers. Então, fica aí a observação para a gente ter cuidado nessa hora de mapear esse comunicador, né? Esse profissional que faz um excelente trabalho na internet, os blogueiros, as blogueiras, mas que estejam a empresa falando com o seu perfil, né? É isso? Isso. Assim, vai depender muito do conteúdo, né? Que tipo de conteúdo a pessoa vai publicar. Essa seleção de conteúdos era isso que eu queria falar com você. Você como publicitário, como é que você vê hoje esse trâmite dos conteúdos na internet, essa liberdade de conteúdo, onde se publica qualquer coisa, eu estou comendo isso, eu estou fazendo isso. Isso não tá um pouco solto? Tá, demais, demais, demais. Né, tanto que até mesmo grandes empresários fazem esses erros que são drásticos para o negócio. Que seria isso? Levam as empresas para o buraco, porque vai publicando ali X, Y, Z e não toma cuidado com o conteúdo. A gente primeiro tem que entender que as pessoas que nos seguem são relevantes, então a gente faz os conteúdos para elas, não é para eu me amostrar, não é para Mariana se amostrar, não. Mas pelo contrário, a gente faz porque a gente tem toda uma estratégia. O conteúdo hoje, ele é rei, ele é a moeda do século 21. Então, se não tiver uma comunicação que está atrelada com o conteúdo, acaba que você não tem uma estratégia eficaz. É uma construção. Exatamente, uma construção. Que não é tão fácil, justamente porque tem outras pessoas que fazem. Mas a gente consegue fazer tudo isso direitinho. E é muito bom quando você faz algo direcionado, focando nos resultados, de uma forma gradativa, né? Porque não existe nada de imediato. Não existe essa coisa que tem que acontecer, que vai acontecer, vou fazer um anúncio e vai lotar a tua loja. As coisas não funcionam assim, né? A gente tem que ter todo esse trabalho com você bem pontual. Eu quero te agradecer demais essa troca de informações. Você sempre aqui no programa pontuando o que acontece no mundo digital. É muito importante. Quero te agradecer e te convidar para voltar mais vezes aqui conosco, viu, Daxon? Claro, eu que agradeço aqui a toda a equipe, a Mariana principalmente, né, como cabeça e âncora do programa. E também, com certeza, pode ter certeza que eu vou voltar, só chamar. Que bom, sucesso. E você que está em casa, eu vou sim para o rápido intervalo, mas daqui a pouco eu volto com o melhor do colunismo social, muita festa e o melhor da gastronomia passam por aqui. A vida tem receita sim. E essa receita quem cria é você. Misturando o que é melhor. Experimentando, inventando, reinventando. E posso te contar uma coisa? A gente também. A Fortaleza sabe perfeitamente como deixar tudo no ponto pra você. O cracker tostadinho, a torrada crocante, a massa soltinha. Afinal, cada um tem sua receita. A nossa tem que ser perfeita pra sua família. Fortaleza, a receita perfeita.